Olá, minhas estrelinhas preciosas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E hoje, no J-Pop Time, nós vamos falar sobre a diferença entre K-Pop e J-Pop. E como tem muita coisa, eu vou dividir em dois vídeos esse tema. Se você gostou, eu peço por favor, deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum novo vídeo sobre K-pop e curiosidades sobre o Japão. Muito obrigado! Então, sem mais demora, vamos começar. Para quem não sabe, para quem ainda está começando a conhecer ambos gêneros musicais, K-pop é abreviação para música pop coreana e J-pop é abreviação de música pop japonesa. Então vamos fazer uma visão geral aqui. Coreia do Sul, Japão, dois países totalmente diferentes. Cultura, costumes, idioma, estilo de vida, tradições e etc. totalmente diferente um do outro. Podem acreditar. E o mesmo entre K-pop e J-pop. São totalmente diferentes. Eu sempre ouvi J-pop. Já acostumada com o idioma japonês e tudo. Eu não sabia nem o que era K-pop. Sim, minha história começou assim. E quando eu vi a primeira vez K-pop, eu levei um choque. Porque pra mim era uma coisa totalmente diferente de tudo que eu já tinha visto e ouvido. Não porque fosse algo estranho ou ruim, de jeito nenhum, não é isso que eu quero dizer. Mas pra mim foi um choque, uma surpresa, porque era totalmente diferente da realidade que eu costumava ver. Então, agora vamos começar a falar dos pontos diferentes entre K-pop e J-pop. Primeiro ponto, mercado musical. O K-pop foi feito não só pra ficar na Coreia, mas pra ser expandido, pra ser compartilhado com o mundo. O J-pop, o mercado já é mais restrito ao país e para o país, o que infelizmente às vezes torna difícil da gente conhecer e saber o que é o J-pop. Segundo ponto diferente, o jeito de fazer a música. Dentro do K-pop, a gente vê elementos de hip-hop, rap, pop, reggae, R&B, folk, jazz, rock e muitos outros. Gêneros é como se fosse uma grande receita de bolo, mas que no final dá um resultado excelente, na minha opinião. E com essa mistura, o K-pop, as músicas do K-pop, elas se tornam mais animadas, que te dá vontade mesmo de cantar, dançar, sempre com propostas novas no estilo da música, da letra da música. E aí agora vamos falar do J-pop. O J-pop, a inspiração estilística dele é bem menor do que a do K-pop. Dentro do J-pop, a gente encontra elementos de Kayokyoku. Pra quem não sabe o que é, vou deixar o link do vídeo na descrição, onde eu falo um pouco sobre esse estilo de música japonesa. E também a gente vê elementos de R&B, jazz, fusion, Europop, Eurobest. E mesmo que nessa lista aí esteja oculta, eles também usam elementos de rock, eletropop e mais alguns poucos estilos, segundo a fonte da Wikipedia. Particularmente, eu não noto tudo isso, mas eu também não consigo acompanhar todas as bandas, grupos e solistas de J-pop, então eu também não posso falar só pelos que eu conheço. Terceiro ponto diferente, estilo e constituição dos grupos, bandas e solistas. Na constituição dos grupos, é muito mais comum a gente ver grupos constituídos só por garotos e grupos constituídos só por garotas no K-pop. E o mesmo eu já vi em relação a bandas. E no J-pop não tem uma constituição padrão. Tem também grupos e bandas só com mulheres e só com homens. Duplas também que são assim. Mas também tem grupos, bandas e duplas que são constituídos por homens e mulheres. No K-pop, eu também já vi casos assim, como por exemplo o grupo Card. Mas também, falando por mim, pelo que eu já vi, além do Card, eu só vi um outro grupo que era constituído por homens e mulheres. E nada mais. Mas se alguém já viu, já conhece, por favor, deixe nos comentários.
Mas para mim, como J-Popper, é muito mais comum ver grupos de homens e mulheres do que grupos só de homens ou só de mulheres. E agora quanto ao estilo dos constituintes dos grupos, bandas e solistas. No K-pop, não dá nem para falar porque são muitos estilos diferentes, de acordo com o que cada música tá trazendo, de acordo com o conceito de cada álbum, de cada performance e assim vai. Às vezes tá todo mundo vestido com roupas semelhantes, outras vezes tá todo mundo vestido de roupas diferentes, por um estilo mais calmo, mais fofo, com um estilo mais street, mais gótico, às vezes até mais roqueiro. Penteados, cortes de cabelo e cores de cabelo diferentes. A gente vê muitos cabelos coloridos, né? Azul, rosa, verde. E assim vai. No J-pop é o oposto. São estilos mais fixos, bem menos cores de cabelo. E um estilo mais fixo. Se é uma banda, um grupo mais voltado pro rock, o estilo vai ser mais roqueiro. Se é uma banda com um conceito mais calmo, mais suave, mais fofo, o estilo das roupas vai ser assim. Mas para toda regra tem sua exceção. Às vezes você vê roupas mais fofas, um estilo mais fofo, mais suave. No entanto, é uma banda de rock. É um grupo de rock, então tem essa mistura nos conceitos às vezes. Mas aí é algo já mais puxado pro climatal. Mas é assunto para outro vídeo. Quarto ponto de diferença: letras das músicas. Dentro do K-pop a gente vê muitas histórias, até questões sociais sendo abordadas na letra das músicas. Vê vários temas sendo abordados nas músicas. No J-pop existe uma dualidade de energias ali, na minha opinião. Ou tem músicas muito profundas sobre amor, gratidão e sentimentos bons, como também a gente encontra o oposto disso. Mas essa dualidade é assunto para outro vídeo, porque esse já tá ficando gigante. Mas uma característica bem única do J-pop, na minha opinião, é essa profundidade no tratar dos sentimentos, embora aborde questões mais sentimentais e emocionais. Enquanto o K-pop aborda questões sentimentais, emocionais, sociais e muitos outros temas. E outro detalhe na constituição dos grupos e bandas. No K-pop a gente vê muito a história de face, visual, rapper, dançarino ou dançarina, vocalista, subvocalista, center e uma série de outras funções. No J-pop, quando muito eu vi líderes em grupos e bandas, também eu falo baseado pelo que eu já vi. Se alguém já chegou a ver outra situação, por favor, me corrija e deixe nos comentários. Mas então é isso, minhas estrelinhas preciosas. Eu espero que vocês tenham gostado dessa parte 1 desse vídeo. Espero ter conseguido passar para vocês um pouco das diferenças. E só para constar, esse vídeo não é um comparativo para dizer qual é melhor. Não, de maneira nenhuma. Esse vídeo é só para mostrar que cada um é do seu jeito e com seu jeito se torna único. Tem sua própria essência e devem ser valorizados, respeitados. Pois não são só artistas, um rostinho bonito. São pessoas, são vidas, têm seus pensamentos e sentimentos. Únicos e insubstituíveis. Estrelas preciosas que devem ser respeitados e valorizados assim como qualquer pessoa no mundo. Mas então é isso, por favor, desculpem por qualquer coisa, tudo que eu disse são opiniões minhas. Se alguém pensar diferente, super entendo e respeito. Como eu não posso mostrar músicas aqui em respeito a direitos autorais, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo links de clipes, tanto de K-pop quanto de J-pop, para quem tiver interesse. Então é isso. Muito, muito obrigado por assistir. Bye!